Talking Talkers, estou aqui com o Ronald Kirsi, nossa celebridade, né, do Talking Talk. Vou fazer algumas perguntinhas assim rápidas, só para a gente ter um gostinho do que vai ser essa palestra. Leu o Hobbit, você começou lendo o Silmarillion primeiro, né? É verdade, eu li o Silmarillion e sobrevivi, como eu costumo dizer. E com o Hobbit, como é que foi? É, eu li as coisas, na verdade, ao contrário. Eu li primeiro o Silmarillion, aí eu tomei contato com esse mundo absurdamente complexo do Tolkien, depois eu li o Senhor dos Anéis e, por fim, o Hobbit. Então, o Hobbit acabou sendo uma leitura muito leve, muito tranquila, depois de todas aquelas complexidades. Mas foi muito interessante para mim, especificamente, porque eu comecei a reconhecer coisas no Hobbit. Ah, olha, o Elrond, já conheço esse cara num papel muito mais importante. Olha, o Hobbit foi... Você leu em inglês? Eu li em inglês. Na verdade, eu li só em inglês. Você nunca leu em português? Não, eu acabei não lendo o Hobbit em português. Eu não traduzi o Hobbit, então eu não cheguei nem a ler em português. Porque essa seria uma pergunta, qual é a experiência de ler no original primeiro e depois ler em português? A gente vai ficar com essa dúvida por enquanto. Tá bom. Fica esse desafio aí. O Senhor dos Anéis eu li em português também. Ah, você leu? E aí, como é que foi? Não, é legal, porque a gente vê os ecos, né, do original, mas de qualquer forma, o original é sempre o original. Nenhuma tradução faz jus ao original. O tradutor é sempre um traidor mesmo. E por muito que a gente se esforce, até eu no papel de tradutor, nunca é igual ao original. Aliás, o Umberto Eco, ele escreveu muito sobre tradução, e ele disse que a tradução ideal, aquela que não existe, seria aquela que diria o seguinte: o autor J.R.R. Tolkien escreveu este livro em inglês. Se ele escrevesse em português, o livro seria assim, dois pontos. E aí segue-se a tradução. Só que não dá para chegar lá, é impossível, uma coisa impossível de alcançar. E Ronald, e a adaptação cinematográfica? Como foi essa experiência de alguém que gostava tanto, né? Não nos Senhor dos Anéis, agora a gente vai falar do Hobbit, que é um pouquinho mais complicado. É, pode ser que eu ofenda alguns aqui, mas quanto menos a gente falar sobre isso, melhor. Não, eu acho que os três filmes do Peter Jackson, eles vão num decrescendo. Eu acho que o primeiro filme do Hobbit é bastante fiel, e acho que esse é um parâmetro que eu uso bastante, fidelidade ao livro. Ele é bastante fiel, ele é muito divertido, ele tem aquele tom do livro, e no segundo e no terceiro filme a coisa vai decaindo um pouco, eu acho, e fica... Não que não haja mais seriedade no final do livro, mas eu acho que acaba ficando muito soturno, muito sombrio e muito com jeito de videogame, não sei. Muito mais enfatizando a pancadaria, desculpem os que gostam dos filmes, do que uma fidelidade ao livro. Então, primeiro filme, ok. Está praticamente no mesmo nível dos três filmes do Senhor dos Anéis, e daí para frente eu acho que o Tolkien perdeu... Oh, Tolkien não! O Peter Jackson, Sir Peter Jackson, perdeu a mão. Tá certo. Ele e o Beren. Você é um tolkienista muito experiente, né? Uh-huh. É um ícone pra gente, é o maior velho tolkienista. É realmente uma referência pra gente. Como que é, sabe, ter descoberto o Silmarillion numa livraria, e depois está aqui hoje, comemorando os 80 anos do Hobbit? É uma coisa fantástica, é um barato, né? Quando eu descobri o Tolkien, através de uma menção numa revista que falava sobre a imaginação do Tolkien, eu saí atrás dos livros dele, encontrei o primeiro Silmarillion, li o Silmarillion, depois Senhor dos Anéis, Hobbit, e ficava assim meio voz no deserto. Ninguém mais sabe do que eu estou falando, né? Que é esse tal de Tolkien? E tive muita dificuldade. Imagina, uma época que não tinha telefone celular, não tinha internet, não tinha nada disso. Muita dificuldade em achar outras pessoas que também conhecessem Tolkien.
E agora você fala Tolkien, você coloca Tolkien no Google e você acha 38 mil referências, grupos de discussão, fãs, fanáticos, pessoas que analisam o Tolkien de forma científica, geógrafos, linguistas, você acha de tudo. Então, realmente, eu acho que é uma realização. Eu me sinto muito bem estando aqui. De repente, tem um monte de gente que eu digo, o Peter Jackson perdeu a mão e o Beren também, e as pessoas entendem do que eu estou falando. É muito legal isso. Então, eu deixei de ser aquela voz gritando no meio do deserto, e é muito legal, depois de mais de 30 anos. Tá certo, Ronald, é um enorme prazer estar com você aqui novamente, né, no Tolkien Talk, inclusive. Legal. E a gente vai deixar mais perguntinhas para a hora das perguntas. Agora isso, vou deixar exatamente. Vocês falarem. Tá bom. Vamos ao que interessa. Tem um bate-papo depois. Muito obrigada. Obrigado, Cristina.